Vingança é iminente. Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Não fui digno. Ha!
A equipe vermelha derrotou o dragão. A barricada vai cair em breve. Yeah.
gigante de vermelha foi destruído. Da equipe vermelha foi destruída.
Neutralizado. Thank you.
da equipe vermelha foi destruída.